Uma lata de leite condensado, dois ovos inteiros, duas colheres de sopa de manteiga sem sal. Utilize a mesma medida da lata, porém agora com leite integral. Uma xícara de açúcar e 2 xícaras de farinha de trigo. Coloque uma pitada de sal a gosto e uma colher de sopa de fermento em pó. Não esqueça que pré-aqueça o forno a 180 graus em um liquidificador. Bata todos os ingredientes, começando pelos líquidos e depois os secos. Transfira para uma forma untada e a farinha. Leve ao forno por aproximadamente uns 40 minutos ou até que esteja.